Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2018? Essa questão tá aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube e também no blog do Matemadicas. Não deixe de se inscrever aqui no canal. Assim, toda vez que tiver questão nova, vídeo novo, uma postagem nova, você vai receber. E olha, já te aviso, hein, vai ter muita novidade chegando por aí. Eu vou deixar a questão na tela, você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você acompanha a resolução. Foi! E aí, conseguiu resolver essa questão de juros simples? Já vamos para o enunciado, já separar os dados, fazer as contas e achar o gabarito da questão. Afonso recebeu 22 mil pela venda de um terreno que tinha em sociedade com um irmão. Da quantia recebida, pretende usar 2 mil para pagar uma dívida e aplicar o restante a juros simples, a taxa de 1,25 ao mês, para que o montante atinja exatamente o valor que recebeu pela venda do terreno. Esse capital deverá permanecer aplicado por um número de meses igual a. Vamos separar os dados, porque olhando assim a gente começa a achar confuso. Então, ó, separando os dados, ele tinha 22 mil. Esse 22 mil, o que que ele fez? Ele pegou, pagou uma dívida de 2 mil reais. Sobrou necessariamente 2 mil reais menos 22 mil, vai sobrar 20 mil reais. Vamos continuar lendo que agora, que a gente tem que fazer uma continha. Lembra da fórmula de juros simples? É assim, ó. J, CIT. Juros é igual ao capital vezes uma taxa vezes o tempo. Isso aqui a gente já resolve a questão. Agora a gente tem que arrumar cada coisa aqui, que a gente está de olho nesse T. Essa é a pergunta do problema. O T, que está em tempo, né? Ele quer em meses. E ele falou o seguinte: da quantia recebida, pretende usar 2 mil para pagar uma dívida, está aqui separado, e o restante aplicar a juros simples. Então, esse capital é 20 mil. A taxa, qual que é a taxa disso aqui? 1,25 ao mês. E ele quer para que o montante atinja exatamente o valor que recebeu pela venda do terreno, certo? O terreno era 22 mil que ele tinha, isso daí. Aí ele pagou uma dívida de 2 mil e ficou com 20 mil. Ele quer, em outras palavras, quanto tempo demora para que esses 20 mil tenha 2 mil de juros. É isso. Então, ó, ele tem 20 mil, aplicou a 1,25 ao mês. Ele quer saber em quanto tempo esse 20 mil vai atingir 2 mil de juros. Pronto, é só jogar nessa fórmula aqui. A fórmula, vou copiar ela aqui. Com a fórmula, a gente agora vai jogar os valores. Os juros é 2 mil, o capital 20 mil, a taxa 1,25%, não esqueça disso, vezes o tempo. Daqui, vamos tirar isso daqui, ó. O que que é 1, vou copiar tudo de novo. O que que é 1,25? 1% é 1,25 sobre 100, vezes T. Agora sim, vamos fazer as contas aí e já dá para a gente já eliminando os zeros aí para a gente evitar fazer contas a mais. Então, ó, a gente corta esse zero com esse zero e aqui fica 1. Aqui embaixo fica 1. Então, a conta agora ficou 2.000 igual a 200 vezes 1,25 vezes T. Pronto, agora é só fazer essas contas aqui. Vamos fazer isso aqui, ó, 200 vezes 1,25 vai dar 2.000 igual a 250. Agora sim, eu vou inverter tudo isso aqui, vai ficar 250 T igual a 2.000. Esse 250 que está multiplicando vai passar dividindo. T igual a 2.000 dividido por 250. A gente corta esse zero com esse e fica aí 200 dividido por 25 vai dar 8. E esse 8 aqui, ó, dá uma olhada, a taxa ela está ao mês. Então, quer dizer que são 8 meses. E 8 meses está na nossa alternativa C. Espero que você tenha entendido essa questão e visto que depois que a gente separou os dados daqui da dívida, o que sobrou e lembrou da fórmula de juros simples, só foi jogar na fórmula e ir cortando, não precisou nem aí fazer equiparação das unidades de ao mês, ao dia, nada disso. É só foi jogar na fórmula, fazer as continhas para lá e para cá, para lá e para cá e chegar em 8 meses, que é a alternativa C, o gabarito da questão. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Se você se enroscou em algum lugar, volta o vídeo, vai anotando devagarzinho, que eu sempre falo, você vai entender se você fizer dessa maneira. Não deixe de dar aquele joinha, se inscrever no canal e acompanhar as próximas postagens. Muito obrigado e tchau!